Lançamento, vem Nelson, ele o goleiro, a batida! Gol do Rio Branco! Faz o lançamento, bom lançamento ali para o Gabriel Terria, na grande área. É agora a chance, Nelson Borges. Sai da marcação, pra cima dele, Nelson Borges. Abriu na ponta esquerda, vai chegar dele. Tá no chão, tá no chão. Recupera bem, pra cima dele, Nelson Borges. É agora, Nelson Borges, cara a cara, do contra fora. Corinthians, João Marcelo e Léo. Ali, o jogo tá parado, falta marcada.